Buscando uma parte de muito foda, né, cara, esse joguinho, né? Chichete. É todo esse Castelex. Esse Castelex. O chefete. Ó. Eu já tô com o personagem. O meu personagem é o Soma Cruz. Ele é dos melhores aqui, cara. Ele é dos melhores, cara, entendeu? Ele é foda, é fodão, entendeu? Eu busco essa partidinha online aí, ó. Essa partida online. Tá ruim, cara, de achar alguém pra jogar online aqui. Aí eu achei esse carinha aí, ó, que tá jogando aí, ó. Ó. É o que aquele? Aí vem esse cachorro pra cá. Vem, Kili. Vem. Você quer jogar, Kili? Aí fala aí, Kili. Quer jogar, ó. É. Aqui. É muito fat massa, cara. Tô vendo esse chefão aí, ó. O seu objetivo é chegar lá em cima, lá, ó. Eu matar o Conde Drácula. Conde Drácula, meu Deus. Vai matar ele lá, ó. É, se você for pegar esse jogo pra jogar agora, viu? Se for começar a jogar esse jogo aí, aí você joga com esse personagem meu aí, ó. Ele é o melhor que tem, cara, o Soma Cruz. É, eu achei o Soma Cruz melhor, cara. Ele e o Alucard são melhores. O restante dos personagens aqui, cara, eu não gostei muito não. São muito ruim. Ruim pra caramba eles, cara. Os melhores que tem são esses daí, ó. Eu peguei uma espada aqui, rapaz. Uma espada. Ela tira 300 de dano. Uma espadada que você dá no boneco tira uns 120. Aí se for dar uma espadada com magia, atira quase 300, cara, de dano. Esse castelo aqui, hoje tá ruim, rapaz, pra achar os pessoal pra jogar online aqui. De vez em quando aparece um monte aqui, rapaz. Sempre aparece gente jogando, tem uns até seis jogadores dá pra jogar online. E hoje tá ruim, eu gravei esse vídeo aí, eu comecei a gravar o vídeo, aí não apareceu ninguém. Olha, já tô com meu personagem bom, rapaz. Aquela magia ali que para no ar, ela é medusa. Peraí. É Medusa Red, o nome daquela magia. Medusa Red. Aí seu boneco para no ar, aí você pode acertar os inimigos no ar. Muito bom, cara. Essa magiazinha que ele tá soltando aí, o carinha aí, ó, era
Você acerta o boneco e o seu sangue, a energia volta. Mas só que eu não gostei muito não, cara. E essa magia aí só serve se você tiver uma espada lá, a Vamauei. Aí sim, aí presta. Então esse chefão aqui, ó, rapaz, eu peguei um macete em massa pra matar esse chefão aí, ó. Ó, só se eu soltar fogo nele lá, ó, ó. Ó, solta o fogo nele lá, ó. Aí deixa o fogo pegando nele lá, viu? Ó. Ó lá, viu? Ó, solta o fogo nele lá, ó. Ó, aí fica aqui, ó. Aí você paralisa no ar, tá vendo? Ó, poderzinho massa que eu tô, rapaz, de soco. Ó, você senta o soco nele, cara, viu? Ó. Esse chefão aqui é do... É do Castlevania, do Sinfonia da Noite. É do Castlevania, Rondo of Blood e Sinfonia da Noite, cara. Esse chefe aí, ó. É, o meu personagem é o vermelho aí. É o vermelhinho. É, ó, você paralisa no ar, ó, sente soco nele, ó, viu? Caramba! O carinha lá se curou. Em vez de chegar perto do meu boneco, ah, eu morri, viu? Ah, virou esqueleto, cara. Pô, a caveira desgramada, velho. Muito bom, cara, esse joguinho aqui, o Castlevania. Esse joguinho podia ser melhor, cara. Podia ser melhor. Ficou faltando muita coisa aí, ó. Pra esse jogo ser melhor. O jogo tá muito simples. Tá? Mas o jogo tá bom, cara. O jogo tá bom. Se você for pegar esse joguinho na Xbox Live aí, ó. Viu? Aí o cara matou lá na cagada, viu? Isso aí, ó. De vez em quando aparece uns itens bons aqui, ó. Aí, vamos ver o que vai sair de dentro desse baú aí, ó. Ah, o baú. Eu ganhei uma espadinha massa, velho. Essa espadinha é boa.